Fala galera, meu nome é Rafael. Tô com esse iPhone 5S não faz nenhum mês e ele começou a fazer um barulho estranho na tela. Primeiro começou aqui e agora tá pra cá. É um barulho de... Aqui não faz mais, mas aqui tem hora que faz mais, tem hora que faz menos, tem hora que não faz. O touch dele funciona normalmente, não tem problema nenhum, mas ele faz esse barulho.